pessoal, quase todo mundo aqui me conhece, sabe que eu sou a Simone Toledo, sou nasci e me criei aqui em Cerro Grande do Sul. E tem uma coisa assim, ó, que eu fico impressionada, né? O que que o gringo veio e fez dentro do nosso município? A diferença, em 32 anos ninguém fez, veio o forasteiro! Nosso forasteiro aqui, gente! Eles têm que ter vergonha, vergonha de dizer que o gringo e o seu Delmar são forasteiros. Porque nunca foi feito nada dentro do nosso município, nada, todo mundo aqui sabe. Eu nasci e me criei aqui. E hoje a evolução que está Cerro Grande, o asfalto já está na metade, gente! Podemos deixar Cerro Grande parar, tem que seguir o gringo e o Delmar. Dia 6 de outubro é 45 na cabeça. Gente, como vocês bem sabem, a luta que é o prefeito só com dois vereadores lá a favor dele. Então eu peço para vocês, quem não quiser votar na Simone Toledo, tem os outros meus colegas aqui, estão à disposição. A maioria tem que ser do lado do prefeito para ajudar, apoiar, para fazer a diferença e Cerro Grande continuar crescendo. Então, dia 6 de outubro, vocês não esqueçam, é Simone Toledo, 2985, e gringo e Delmar, para Cerro Grande continuar crescendo!